atrasos nos pagamentos. Falta dinheiro para pagar aquilo que é o mais sagrado para o trabalhador, que é o seu salário. Um assunto diário no Rio Grande do Sul. Porque todo mundo trabalha, todo mundo paga seus impostos, né? Talvez não sei nem entender o tamanho que ela já se tornou. O gaúcho quer saber quanto deve. Consequências de um endividamento histórico. O Estado, há muito tempo, toma dinheiro emprestado. Todo esse pagamento que a gente fez ao longo de todo esse tempo não foi suficiente nem mesmo para pagar os juros. Então... Isso vai embolando. E eu vou pagando, e ao invés da dívida diminuir, a dívida vai aumentando. Um panorama da crise nas finanças do Estado. No TVE Repórter, nesta quinta, 10h15 da noite.